Olá, elite da língua portuguesa, tudo bem? Ué, botaram aí Rebeca Guimarães, não sua Rebeca não, aqui é o professor Cleiton Natal. <laughs> Mas tá valendo. Vamos lá, pessoal da edição, bota aí Rebeca, que ela acabou de sair do estúdio aqui. Grande Rebeca, grande Rebeca. Leandro... Ó, tem algumas pessoas falando que para mim somente a tela azul. No meu, no meu celular aqui a transmissão tá ok, ó. No meu tá ok aqui. Que eu sempre tô, fico olhando aqui, ó. Tá ok. Beleza? Legal. Vamos detonar aqui. Galera, concurso da Receita, tanto para analista quanto para. né? Auditor, é, agora é, neste fim de semana, né? Sábado, é, domingo, aí eu tô até de plantão para soltar o gabarito prévio aí. Vai ser Paulada, né? Que são duas provas, duas provas que são provas pesadas, né? Então vamos lá, estarei aí. Nós teremos o evento, o evento presencial é, da Receita aqui em Brasília, né? O presencial. Quem vai estar lá em, com língua portuguesa é minha amiga Diva, professora Tereza Cavalcante. Mas foi me dada a missão de trabalhar aqui a parte de língua portuguesa com vocês, galera. Olha só, a a banca ela vinha numa toada aí de cobrar texto, texto, texto e quase nada de gramática. Né? E nós tivemos algumas surpresas agora em 2023, como Cefaz Minas Gerais foi meia meio gramática e texto, como TCE Tribunal de Contas, né? lá de da área de controle, lá do, de, do, de Santa Catarina também, né, Vem uma quantidade considerável de aspectos gramaticais, né. Então eu vou mesclar aqui hoje é gramática e texto, beleza? E texto. Eu vou mesclar aqui hoje com vocês, beleza? Então vamos detonar, vamos arrebentar, beleza? Abraço para o Leandro, que está ao vivo, Juliana, Daniele, Jamile, Tatiana, né? Um cheiro, Jamile. Então vamos lá, vamos detonar. Receita Federal, semana decisiva. Então. O que, que nós vamos, vamos fazer o aqui, aqui? Olha só, o que nós vamos fazer aqui? Questões de provas, né? SME 2023. Olha a data. Gente, não há dúvida que a banca ama cobrar o vocábulo mais, ama é fato que quando olhamos para o mais, nós temos uma, uma tendência de falar que é advérbio de intensidade, né? Que geralmente será, né, É advérbio de intensidade. Mas agora em 2023, né? Nós temos aqui uma, uma questão que é recorrente, papá, e vamos resolvê-la aqui. Agora, agora. Nem sempre esse mais será de verbo de intensidade, tá? Slide. Então, nesse caso aqui, ó, ouvimos, ouvimos juntos as melodias gostosas. Mais gostosas, gostosas. Caracteriza melodias. Melodias é um substantivo. Olha o artigo. Então, gostosas é um adjetivo. Então, isso é um advérbio. Você não pode se esquecer: o advérbio é palavra que se refere ao verbo, aspecto geral, mas pode se referir a um adjetivo ou a outro advérbio. Tá? A FGV já cobrou em uma prova, chamou isso aqui de gradação do adjetivo. Essa intensificação de gradação do adjetivo. Beleza? Então, aí, ele, o que que ele falou? Nesse segmento do texto 1, um, a palavra mais fica a mesma classe gramatical e significado. Então, tem que ser classe, é morfologia, tá lá no seu edital. Significado, sentido. Né? É... que ocorrem. Em... Olha só, letra A, o mercado está prisioneiro de um é, de mais um círculo, mais um círculo. Né? Não é intensidade. Ele está adicionando. Então não tem o mesmo significado de intensidade. E também não, não é um advérbio. Ele está adicionando. Segundo, não é mais possível. Não é mais. Isso aqui é um advérbio. AB é um advérbio. Não é mais. É um advérbio. Só que não tem o mesmo significado. Porque esse mais indica tempo, indica tempo, né? Quando você vir o não e depois o mais, já, obs... já fica esperto com a ideia temporal, tá? Ah, mas é um advérbio, mas ele falou também de significado, então não pode ser essa. Eu falo assim, olha, ah, eu não... eu, tô te... eu tô... devo uma grana a você que está me assistindo. Aí, você sabe que eu recebi hoje, me encontro hoje à noite e o dinheiro, eu sei que você recebeu hoje, Clayton. Eu falei: "Recebi, mas não tenho mais." Eu não tenho mais. Eu já tive, agora não tenho mais. É uma ideia de tempo, não intensidade, né? Beleza. Beleza. Próxima. Os ingleses conquistaram o mundo porque não aguentavam mais Ó, já aguentar hoje não aguenta mais, também é adverbio de tempo. Quanto mais estrangeiro, mais aí é uma adição. Muda-se facilmente. É um advérbio. Mais facilmente eu estou dando intensidade para o modo. Então aqui é um advérbio e dá a ideia de intensidade é a letra é, é a letra é, é a letra é, tá? Então fique aí para vocês. Ah, o mais pode ser um pronome, pode, né? Se eu digo assim, ó, tenho mais tempo livre. Esse mais se refere a tempo. O livre qualifica o tempo, é um adjetivo. Então tempo é um substantivo, é uma quantidade definida. Isso aqui é um pronome. Já não é advérbio. Palavra que se refere a substantivo, né? É pronome. Então ficou a letra E. Então, gente, você que é concurseiro, que anda fazendo muitas questões aí da banca, você sabe que é recorrente essa questão aí. Beleza? Legal? Legal? Vamos lá, olha só, olha só, um provérbio sueco diz o seguinte: se procuras uma mão disposta a te ajudar tu encontras no final o teu braço. Sobre esse provérbio é correto afirmar que... O que, que vocês acham daqui? O que, que vocês acham? Quero ver ao vivo. Bora, bora, galera! Diretor, por favor! É... Traz aí para mim minha... uma água... Eu esqueci minha água, gente. Eu vou colocar aqui no exercício para você entregar aqui. Beleza? Então ele falou assim: ó, por isso que eu estou desconcentrando aqui. Um, um provérbio sueco diz o seguinte: se procura uma mão disposta a te ajudar, tu encontras no final do teu braço. Olha só. Tu encontras no final do teu braço. Obrigado. Gente. Se procuras uma mão disposta a te ajudar, você encontra no final do seu braço você mesmo. Você é a primeira pessoa que pode te ajudar. Então, com base nisso, a primeira frase representa uma causa para a realização? Não. Ele não está tá falando de uma causa. A mensagem da frase mostra implicitamente que as pessoas devem contar com as demais para o cumprimento das tarefas. Não! Se ele fala, Ó, ó ele está falando de você mesmo. Ele está falando de você mesmo. Se ele diz lá, ó, ó, se procuras, se procuras uma mão disposta a te ajudar, tu encontrarás no final do teu braço. Ou seja, você mesmo. Não está falando de um terceiro? A frase tem a finalidade de chamar a atenção do leitor para uma reflexão sobre o trabalho. Professor, se procuras uma mão para ajudar, é uma reflexão para o trabalho. Eu acho muita forçação. Né? Não é. Mas eu vou deixar um asterisco aqui para ver se a gente acha uma melhor. As duas frases mostram ações que se realizam simultaneamente. Não é simultaneamente. Se eu falo: se procuras, se tu eu procuro, tu procuras, presente do indicativo, tu encontrarás. Não é uma ação simultânea. Aqui é futuro do presente. Não há uma concomitância verbal de jeito nenhum. O termo mão corresponde a uma pessoa. Exemplificando o emprego de um termo que representa a parte do todo. A parte pelo todo. Sim. Por que isso, gato? Vou te explicar aqui agora. Como fazer uma questão dessa envergadura? Se ele diz: Se procuras uma mão disposta a te ajudar, tu a encontrarás no final do teu braço. A mão aqui é a parte. Que representa você. A, a parte representa o todo. Você acha que ele está falando de uma mão literal para pegar café? para Ele está falando disso? Não! Ele está falando de algo maior. Ó, ó, se procuras uma mão disposta a te ajudar, não há mão literal, uma pessoa para te ajudar, tu encontrarás no final do teu braço, ou seja, a melhor pessoa para ajudar você é você mesmo. É você mesmo, slide. Que bela questão. A ser não dá chamar a atenção ao leitor de uma reflexão sobre o trabalho. Isso é muito genérico. Se eu tenho genérico, ele não está falando de trabalho Ele está se procurando uma mão disposta para te ajudar. Ele está falando de quê? De algo mais amplo do que o trabalho. Não é só o trabalho, né? Esse ser aí, né? Caso procure, né? É condicional. Beleza? Tá? Mas resposta da banca, letra E. Mesmo que você tenha achado a outra, gente. A ah, é. E. Tem... Essas questões de compreensão e interpretação, você tem que comparar. Ó. O termo mão corresponde a uma pessoa. Sim, lógico que ele não está falando da mão literal. Exemplificando o emprego do termo que representa a parte que é a mão, que representa o todo que é a pessoa. Tá sim tá na ponta, questão sem polêmica. Ah, mas eu acho que daria, pá. Velho, nunca vá fazer a prova já marcando a letra A da FGV. Lembre-se de mim lá no sábado. Ah, eu já marquei a A no domingo. Eu já marquei a A, porque professor, é o que eu vi mais assim, você pode ver outra mais assim. Usa o asterisco. Você vai usar o asterisco Beleza? Para marcar, você deve fazer assim, né? A parte por todo, posso chamar de metonímia, né? Mas é isso aí, ó. Se procura a mão, ele, lógico, que ele não está falando da mão literalmente. Vamos lá, letra E. Agora a próxima, outra de gramática. Não, não chega a ser o todo do braço, vai além do braço. <laughs> Representa a pessoa, você mesmo vai se ajudar. Né? <laughs> não é isso, não. Mas deu certo, então tá bom. 3. Assim, é, Cefaz 2023, só questão nova. Assinale a opção em que a preposição traz uma contribuição semântica para a frase, não sendo a exigência de um termo anterior. Não sendo exigência. Eu gosto de mudar de cor aqui, você vai entender por quê. Gente, você sabia que a preposição que, é, que tem uma contribuição semântica é chamada de preposição. nocional. E essa preposição é, que exige do termo anterior é a preposição gramatical ou funcional. Só que ele falou assim, ó, assinar é a opção em que a preposição de, ele está falando da preposição de. Então, você vai pegar em todas a preposição de em todas, em todas, em todas, em todas. Agora, olha só. É uma questão que quem foi meu aluno já sabe isso. Não é novidade. Não é novidade. Produção, no slide aí, tira esse acento aí de gramatical. Não tem esse acento aí, não. Na aula de português não dá. Aqui, ó. E eu não vou nem poder copar o estagiário. Eu estou desconfiado que eu que mandei. Vai lá. Beleza. Olha só. Porque fica gramática e botou gramatical, é o hábito. Existe uma preposição chamada de gramatical e uma preposição chamada de nocional. Tá? Então, galera, como fazer uma questão dessa se aparecer no domingo? Como fazer? Preste atenção como fazer a preposição gramatical é exigida ela é obrigatória exigida e ela é chamada também de funcional e ela vai introduzir complemento verbal que é o objeto indireto que vai ser no caso eu, eu botei adjunta de verbal aqui cara eu, eu fiz isso aqui hoje à tarde complemento verbal ou nominal a gente fica aí. Tá? É isso. Agora, a preposição nocional, ela não é exigida. É a que tem valor semântico. Ela te introduz adjunta de nominal ou adjunto. É porque misturou aqui na hora que ele foi fazer a minha tabela. Eu mandei sem tabela. Misturou. o adjunto adverbial. Ele foi botar em tabela, misturou. Tá? Então vamos lá deixar claro, ó. Vamos lá. A gramatical introduz complemento verbal, objeto indireto e essa é ou complemento nominal. A nocional introduz adjunta de nominal ou adjunto adverbial, tá bom? É isso aí. Então quando eu digo assim, ó, presta atenção todo mundo. Obedeço a lei. Quem obedece, obedece a é um objeto indireto, é uma preposição gramatical. Quando eu digo, preste atenção todo mundo, vai deixando seu like. Obediência, que é substantivo, a lei. Eu obedeço a lei. É uma relação objetiva. Completa o nome, né? Substantivo abstrato, complemento nominal. Então essas duas preposições são, são exigidas, podem ser chamadas de funcionais, tem a ver com a regência. Agora, professor Gato, e a preposição nocional? A porta de ferro quebrou. Galera, esse de ferro se refere ao substantivo concreto, porta. Ele é um adjunto adnominal. E ele dá a ideia de matéria. Por isso que é chamada de preposição nocional. Agora, se eu falo, estou em Brasília. Quem está, está em algum lugar. Isso é adjunto adverbial de lugar. Essa preposição aí dá ideia também de lugar. Então, que fique claro para você que está aqui assistindo, se cair na sua prova. Se o examinador falar que é uma preposição com valor semântico, com sentido, ele está falando de uma preposição nocional. Ele está falando do adjunto de nominal e do adjunta de verbal, ou. Se ele falar de uma preposição gramatical, é a que tem a ver com a regência. Ele estará falando de uma preposição do objeto indireto ou do complemento nominal, que é a chamada preposição gramatical. Se isso cair no domingo, você vai acertar, porque está aí, ó. Está aí. Professor. Só que aqui, gente, eu estou numa, numa turma, Receita Federal aqui. Revisão de véspera. Eu não vou dar a diferença de adjunto e complemento aqui. Não é hora. Né? Só isso aí leva uma hora. <laughs> né? Leva uma hora. Mas olha só, vamos para a terceira questão já. Ele quer, então, traz uma preposição semântica. Ele quer a preposição nocional. Tá? Ele quer a nocional. Adjunta nominal ou adjunta adverbial? Gosta. Quem gosta, gosta de objeto indireto, não pode ser essa. É preposição gramatical. Nunca chegarás a convencer um rato de que quem convence, convence alguém de algo. Eu convenço alguém de algo. É um objeto indireto. Preposição gramatical. Preposição gramatical. Também vai embora. É ou não é? Não se esqueça de, quem não se esquece, não se esquece de objeto indireto, preposição gramatical. Necessidade disto, se completa o nome, oração que completa nome só é complemento nominal. Todas essas preposições que eu falei anteriormente são gramaticais, são funcionais. Nada de letra B. Tatiana, a B é um objeto indireto. Objeto indireto é preposição gramatical. A pouco de loucura, está restringindo a loucura, a porção de loucura. Está substantivada aqui, uma porção de loucura é um adjunto adnominal. Está junto do nome aí, adjunta adnominal, letra E. Letra E. Acabou. Eu não vou voltar mais naquela tabela, está aí. Né? Ó, você pode voltar depois o vídeo e olhar aquela tabela, porque se cair com aquilo ali você acerta. Você acerta. Tá? Agora essa aqui, 4 TJDFT. Arte de interrogar não é tão fácil como se pensa. Mais uma arte de mestres do que discípulos. É preciso já ter aprendido muitas coisas para saber perguntar o que não se sabe. Para perguntar o que não se sabe. A frase abaixo que mostra a interrogação. Ainda que indireta. É. Só uma tem uma interrogação aí. sei o porquê de ele ter chegado atrasado. Ó, alguém falou ali? Foi o único termo que era relacionado a nome, ele da questão anterior. Mas não dá para fazer assim, não, velho, porque você pode ter uma adjunta adverbial e ser proposição nominal. Você pode ter um complemento nominal se relacionado a nome. Isso é uma preposição gramatical, relacionada a nome. O complemento nominal é gramatical. Então, essa constatação aí não dá para responder, não. Né? Vamos lá. Então, a frase abaixo mostra uma interrogação, ainda que indireta. É que é que tem interrogado. Sei por que ele ter chegado atrasado. Se ele sabe, ele não, não é uma interrogação. Nem indireta. Vi quando o táxi chegou. Se você viu... Não está não perguntando nada. Desconheço onde ela mora. Essa pode ser. Se eu desconheço, pode ser uma pergunta indireta. Olha, eu estou querendo saber, eu desconheço onde ela mora. Pode me falar? Onde é que fica? Eu desconheço onde ela mora. Eu estou vendo uma interrogação indireta nessa, mas eu vou olhar as outras. Que eu faço prova comparando asterisco aqui. vi como ela vi como ela fez isso se você viu não é uma interrogação indireta queria conhecer essa que engana só que queria é possibilidade eu não estou imprimindo certeza então a a, a, a mais objetiva daria para gente ficar entre a C e a E. A C e a E. A C e a E. Daria para a gente ficar entre a C e a E. Né? Mas perceba, eu pesando desconheço onde ela mora. Eu quero saber. Por que, que eu não vou marcar E? Por causa do queria, é uma. Ele trabalha aqui com a hipótese. Se é com hipótese, eu não pergunto com hipótese. Com, com, né? Com esse pretérito imperfeito, né? Aí né? não tem como. Então é a letra C, é a cravada. A E seria uma segunda opção. Me desculpe. Mas FGV deve ser feito assim. Não, tem, não há outro jeito. Tente fazer comparando sem medo as questões. Beleza? Sem medo. Sem medo. Agora, essa aqui eu já eu fiz numa aula minha, né, sobre ambiguidade. É uma questão que eu achei difícil. Ele fala assim, as opções a seguir apresentam frases que mostram ambiguidade. A exceção D. Então ele quer uma que não tem ambiguidade. Dessas que estão aí, só uma que não possui ambiguidade. O que vocês acham? Gente, tá faltando muito like aí. Não é possível que não tá gostando da aula. Senta o dedo aí. Senta o dedo aí. Vamos lá. Ah, eu não estou aprendendo. Não aprendeu o que aprender em 50 minutos? Você está revisando e está pegando algumas dicas aqui para fazer prova. FGV 2023. E aí, o que, que vocês acham? Só uma que não há ambiguidade. Estou dando um tempinho, que eu quero a opinião de vocês no chat. Eu estou recebendo por like, então senta o dedo aí. Quem fala isso é, é um colega aqui. Bora lá, galera. Vamos lá. Gente, a gente pega a primeira, que é que não haja ambiguidade. Ambiguidade, duplo sentido, é um vício de linguagem. O bandido que tinha fugido da prisão no mês passado foi assassinado. Cara, quando eu fui fazer, não vi problema na A. Só que se eu não vejo problema na A, eu já não posso ir marcando a A. Prova não pode ser feita assim. Você tem de comparar as alternativas. Você deve comparar, né? Eu vi, ah, eu não vi ambiguidade na A. Vamos ver a boa a próxima. A nomeação do ministro, isso aqui, ó. Eu posso entender que o ministro nomeou ele é a gente. Ele nomeou alguém e isso trouxe muita pressão. A gente pratica ação como adjunta nominal. Ou eu posso entender que esse ministro foi nomeado e isso gerou problema. O próprio ministro, a nomeação dele que gerou problema. A segunda tá fora, tá fácil. A C. Ele diz assim. O repórter esportivo viu. Gente, um tipo de ambiguidade comum é esse aqui, ó. Quando eu tenho o verbo transitivo direto e eu tenho a possibilidade dos dois termos serem sujeitos, eu falo assim, Caim matou Abel. Se eu tenho isso aqui, eu posso tanto entender que esse é o sujeito, quem mata, mata alguém, e objeto direto. Posso não posso posso, que é o mais fácil de entender a ordem direta. Mas eu poderia entender que Caim matou Abel, que o Abel é o sujeito, que ele matou o Caim, que é o objeto direto. Isso aqui gera ambiguidade. Por isso que nesses casos a gente usa objeto direto preposicionado. Você fala assim que Caim matou a Abel para evitar ambiguidade. Né? Então aqui eu posso entender que o repórter esportivo viu o craque ou o craque que viu o esporte? O repórter esportivo. Quem viu quem? Quem viu quem? É lógico que na hora de ler a gente opta pela ordem direta, mas isso é considerado ambiguidade. Beleza? É isso aí, essa tá ambígua. Agora, o filhote. O filhote do cachorro mordeu a perna de um transeunte. Transeunte é aquele que passa na rua, né? Aquele que está passando pela rua, né? O filhote do cachorro mordeu a perna do transeunte. O filhote do cachorro. Gente, não é o cachorro que mordeu. É o núcleo, é o filhote. Isso aqui não é ambíguo. Ah, não pode ser o cachorro? Não, é o filhote. O verbo quem manda aqui é o núcleo. Isso não tudo é ambíguo. Isso não é ambíguo. Eu não vi ambiguidade aqui. Então, eu vou deixar essa também. Eu já tenho duas respostas na hora da prova. Já tenho duas. Essa é uma questão difícil. Os que se vacinarem já terão direito aos passaportes. Esse os aqui, esse que retoma o O que equivale aquele Aqueles que vacinarem a si ou aqueles que forem vacinados. Eu posso entender aqueles que forem vacinados ou que vacinarem a si. Pode ser partícula passoadora, né? Ou, ele, ou eles foram vacinados, né? Então eu posso entender uma coisa ou outra. Está ambígua. Professor, ficamos entre a A e a D. Gente, eu não vou mentir para você. não. Isso, eu estava fazendo a prova, sem olhar gabarito. Eu estava fazendo a prova, sem olhar gabarito. E aí, eu falei, pô, eu tenho que explicar isso para o meu aluno, mas eu não vi ambiguidade na A inicialmente. Às vezes o aluno consegue ver e o professor não vê. Isso pode acontecer numa prova. Aí, você tem que pesar as questões. Ali é aquela questão que você vai gastar um tempinho. A, ah, Slide, olha lá. A resposta é a D, de dado. É a D, não há ambiguidade nenhuma. E esta aqui, você pode entender duas coisas. Uma oração adjetiva aqui. Eu vou ter que apagar, tá? Então fica esperta aí para você printar. O bandido foi assassinado. Gente, se o adjunto adverbial tiver nessa oração, na 2, na do meio, ele se refere ao verbo da oração 2. Eu vou entender o quê? O bandido foi assassinado, que tinha fugido da prisão. Ele fugiu quando? No mês passado. Ele fugiu quando? No mês passado. Ele fugiu quando? No mês passado. Fugiu no mês passado. Né? agora, vou apagar tira o seu print aí ou você poderia entender isso aqui ó divido a oração aqui e a 1 é tudo isso aí você já passa a entender o que? o bandido que tinha fugido da prisão no mês estafado foi assassinado ele foi assassinado quando? no mês passado entenderam? questão pesada pesadíssima, merece o seu like então, na hora da prova, tome cuidado, tome cuidado, tome cuidado na hora da prova, pelo amor de Deus, com as expressões adverbiais, porque ela pode ser colocada numa posição que ela pode se referir um verbo ao outro. Então, você tem de tomar muito cuidado. Então, eu acabei de mostrar, né? A, que a letra A é a mais pesada aí que eu acho, tá? A letra A é a mais pesada, beleza? Então, gente, viu advérbios? Tome cuidado. São questões perigosas e tem caído muito. Olha a data da questão. Beleza? Legal? Questão do nível difícil, essa. D de dado. Olha só. Um dos problemas mais encontrados na língua escrita é o da produção de ambiguidades, gerando mal entendimento de um texto. 2023, de novo: Ambiguidade. Assinou a opção que não mostra, não mostra ambiguidade de novo. Ambiguidade também pode ser chamada de anfibologia. Tá? Anfibologia. Vamos lá, galera: qual é que não mostra? O que, é que vocês acham dessa? A letra A, o que, é que vocês acham? Olha lá. Letra A. Quando apoiamos a garrafa sobre a mesa, partiu-se em duas partes. Quem partiu em, em duas partes? A garrafa ou a mesa? Essa está ambígua. Não pode ser resposta. Essa aqui. Eu, quando fui fazer, fiz isso. Ó. Eles são representantes de jogadores talentosos. Né, talentosos adjunta nominal de jogadores eu não tinha vi, não vi ambiguidade inicialmente nessa estou fazendo a prova beleza a letra A é fácil se eu não vi ambiguidade Necessito de um bom detergente para uma roupa biodegradável Olha que confusão. Né? Se a roupa é biodegradável, para que você quer detergente? É o detergente que é biodegradável, não a roupa. Do jeito que tá aqui, está ambíguo, por causa do biodegradável. Né? Ambíguo. Detergente ou a roupa que é biodegradável? Ele queria dizer quem? O detergente. Então, ele deveria ter colocado, necessito de um bom detergente biodegradável para a minha roupa. É ou não é? Do jeito que ficou aqui... Ficou ambíguo, você pode entender tanto que é a roupa quanto é o detergente. Né? Escolheu uma moto rápido. Há ambiguidade nessa. Há ambiguidade nessa. Gente, quem escolhe? Escolhe algo, a moto. Ele escolheu. Objeto direto. Esse rápido não pode se referir à moto, não gera ambiguidade. Porque uma moto é feminino, deveria ser rápida. Então esse rápido aqui é um adjetivo adverbializado, escolheu rapidamente. É um adverbio, uma adjunta adverbial de, de modo. Não dá para ver ambiguidade, não dá para dizer que. Não dá para dizer que rápidos refira à moto, não, não tem essa possibilidade aí por causa do gênero. É uma questão difícil. É, professor, essa eu já conheci, alguém tá colocando ali, né? Não tem como se referir à moto, essa que eu já fiz. Agora, quando eu digo não os aceitaram no clube por seus preconceitos, vamos parar para pensar, não, não, não pelo preconceito da pessoa ou pelo preconceito das pessoas do clube. Quem é o preconceituoso? É né? Oh, não os aceitaram no clube por seus preconceitos. Os preconceitos dos dirigentes do clube ou a pessoa que queria ingressar. Preconceito é de quem? Tá Ambíguo. Então ficamos entre a B e a D. A banca marcou a D. Mas eu confesso, aí eu fiquei entre as duas sem olhar o gabarito e eu fui para a D. Por que, que eu eliminei a B? Eu não concordo, mas por que, que eu eliminei? Eles são representantes de jogadores talentosos. Esse talentosos se refere a jogadores, mas só que existe lá no início eles também que é um pronome substantivo. Eu acho muita forçação querer atribuir a eles, mas pela concordância diferente do caso da moto, pela concordância eu posso dizer que eles são talentosos. Ou os jogadores são talentosos. É ou não é? Ou os jogadores são talentosos. Então, eu tenho que medir as questões na hora da prova. Eu sei que o tempo não é fácil. Faz... Não, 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 não nos ajuda. Né? Beleza? Beleza? Eles são talentosos, né? E é isso aí. Então, ficou a letra D. Tudo bem, gente? Estão me entendendo mesmo, beleza? Beleza, galera. Legal. Questão também pesada. É, não. Olha ali, ó, o Frank falou. Achei que a letra D tinha ambiguidade. Pensei em moto rápida. Né? Dá, tá uma moto. Aí deveria ser rápida, né? Não, aí não pode. Você feriria a moto é do gênero. Né, em razão do gênero. Essa questão é uma questão clássica de tipologia textual, que eu gosto. Eu já fiz essa questão em outro evento, não, mas não da Receita. E é uma questão bonita, que caiu na prova do Senado, né? É, Leia o texto. Aí ele quer o seguinte, ó sempre você vem aqui no que ele quer primeiro. Os alpinistas, pode subir pouco, papau. Sobre esse segmento textual assinala-se a afirmativa correta. Ele quer a correta. Galera, quando ele cobrar, aí ele vem, traça de um texto argumentativo, só para eu já ler o texto, ó, injuntivo, narrativo... Hum, deu uma misturada aqui, ó. Deixa eu tentar salvar a questão, misturou com outra questão. Tira isso aqui, ó. Isso não tá na questão, tá? Isso aqui foi misturado na hora do rapaz formatar, tá? Então, a, a b, c, d e, e tá? Trata-se de um texto dissertativo expositivo, trata-se de um texto descritivo. Beleza? Legal? Galera, então vamos ler o texto. Vamos lá. Certos alpinistas possuem um sentido de tato extraordinário. Eles quase acariciam a montanha. Seus dedos tocam as rochas, apalpam docemente as suas partes lisas. Disse Ia que eles têm medo de queimar as mãos quando tocam uma tomada, um ponto de apoio. Eles esfregam um pouco o rochedo o arranham para retirar a terra e encontrar uma parte mais dura, mais rugosa. Então é um instante de uma última carícia para verificar que a tomada é boa e os dedos apertam o apoio. Né? Galera, olha só, já existe algumas que você já pode descartar. O texto dissertativo, tanto argumentativo quanto expositivo, ele emite juízo de valor, opinião, né? No caso do expositivo quer convencer você de algo. Do argumentativo, convencer de algo, né? Então dissertação aqui não tem jeito. Argumentativo tem como? Não. É... Injuntivo também não. Por que injuntivo não? Injuntivo é a chamada receita do bolo. É a receita do bolo. Lá da tia. Pegue, faça, misture, são as orientações. A bula do remédio é um texto injuntivo. O manual de um equipamento eletrônico. Tem muitos verbos no imperativo. Faça isso, aperte, coloque. Beleza? Injuntivo está fora. Mostra um texto narrativo cujas ações são apresentadas em ordem. Essa, professor, para mim ele está narrando. Essa vai ficar. Mas eu vou olhar as outras. Trata-se de um texto dissertativo. De jeito nenhum. Não tem juiz de valor, não tem opinião. E um descritivo. Eu vou ficar entre os dois. E um descritivo. Galera. Na prova, na hora da prova, é isso que acontece com você. É isso que acontece. Mas como sair dessa? Cara, eu, eu vou passar, colocar uma parte teórica aqui para vocês, que eu né, deixei aqui. A descrição. Porque as pessoas têm muito assim com descrição. Ah! Muitos adjetivos, verbos de estado, né? Gente, isso para a FGV ela aprofunda muito mais do que isso aí. Nós vamos ter que ir além. Então, olha só: Um texto descritivo apresenta alguns elementos fundamentais. Um observador, que a pessoa lá tem, a pessoa que está falando do alpinista. Um tema núcleo. Que é o alpinista encontrar a pegada certa. Né? Tá falando, o tema núcleo é sobre o alpinista, que pode ser um objeto, tal, tal. Nesse caso é o, é o alpinista. Tem um tema núcleo. Ah, mas a narração também pode ter. Só que a narração tem um narrador. Aqui é o observador. E o narrador e o observador podem ser confundidos? Podem. Um conjunto de dados pertinentes ao tema núcleo. Existe conjunto de dados pertinente aos alpinistas. Importante: há um tipo de descrição de pessoa que não é apoiado nem em traços físicos nem psíquicos, mas sim no que ela faz. No cargo que ocupa. Isso pode ser um esporte no seu comportamento. O nome dessa descrição é descrição sociológica. Está lá no Augustinho Carneiro, grande teórico descrição sociológica. Então, olhe para mim aqui, olhe para mim. Quando você está falando de um cargo de uma pessoa relatando o que ela ocupa, papá, papá, pá, pá, isso é uma descrição sociológica. Mas para isso você deve observar algumas coisas. Na descrição não há uma variação temporal. Tempo não é dinâmico. Olha só, slide. Tem um texto aqui, mas eu nem vou pegar esse texto. É. A descrição apresenta uma suspensão do curso de tempo. A descrição não tem uma evolução de curso de tempo. Enquanto a narração centraliza seu interesse nas ações sequenciais. Isso é a chave, se você pegar o texto lá, vamos lá com o gato aqui, olha o texto lá, não há uma sequenciação do tempo, questão pesada, eu, eu vim para detonar, olha o que ele fala, ó. não há um dinamismo temporal... Certos alpinistas possuem um sentido extraordinário. Eles quase acariciam a concomitância temporal. Seus dedos tocam, está falando de um instante. Apalpam, tocar e apalpar, dizia que eles têm medo, tudo no mesmo instante. Então isso não pode ser a narração. Então é o que? Letra E, um texto descritivo, pois sua preocupação básica é indicar detalhes das ações dos alpinistas. Mas eu vi isso! por meio da questão temporal, professor, eu vou dar mil likes, tem que dar mesmo, que eu estou dando aqui para vocês aqui, o povo não sabe essas coisas não, gente, estou falando sério, não sabe. Você quer um texto aqui, uma narração, ó, sucessão cronológica de ações. Toda narrativa apresenta uma sucessão de ações. Como toda sucessão envolve passagem de tempo. Então, quando eu pego aqui, ó, um cão que carregava um pedaço de carne na boca enquanto atravessava um rio. Nessa primeira parte eu não tenho te narração, porque é simultaneamente. Enquanto acontecia isso, fazia isso. Aí ele viu o reflexo na água. Depois de ver, ele julgou de imediato que o outro cão levava um outro pedaço maior do que o seu. Por isso, depois disso, ele largou o que possuía. Depois que ele largou, ele tentou pegar outro, acabando de ficar sem alimento. Nesse caso, note você: primeira ação, o cão viu reflexo na água. Segunda, o cão jogou jogou outro pedaço da carne. Terceiro, o cão largou. Não é concomitante. Há um dinamismo. Ó, evolução temporal. O cão, tanto eu pegar o um pedaço. O cão fica sem alimento. Ah, isso! Vocês estão me entendendo? Gente, eu ficaria nessa revisão aqui, mas eu tenho que começar outra gravação agora a noite inteira. Né? com vocês, isso é bom demais eu gosto de fazer essas questões da FGV, mas vocês entenderam aí a tipologia lógico galera, esta aula aqui não é para desmotivá-lo mas também não é para que você tenha surpresas no dia da sua prova, que você pegue né, lá no dia da sua prova e faz cara, o gato deu aquela aula do nível lá embaixo e não tem nada a ver com a prova não, não. Eu quero te mostrar isso aqui, porque a GV, a FGV, ela é mais profunda para cobrar. Então, devemos estar atentos. Beleza? Legal? Que Deus abençoe ricamente vocês. Uma excelente prova. Beleza? E lembre-se: prova de múltipla escolha é feita de maneira vertical. Exclua aquelas absurdas. Em regra, você vai ter três que dão para excluir. O problema, professor, é que eu sempre fico entre duas e eu marco errada. Mas dessa vez vai ser diferente. Beleza, galera? Legal? Então Deus abençoe. Beijo do gato. Excelente prova.